Galera, me fala a verdade. Todos vocês já assistiram filmes e séries apagáveis ou esquecíveis pelo simples fato de alguém ter recomendado pra vocês aquela porcaria, ou então a famosa sinopse mentirosa que nos faz clicar e assistir uma porcaria. Isso aqui é uma porcaria! Eu sei. Eu também já passei por isso. Então, eu resolvi transformar esses nossos momentos de tristeza, onde a gente sente que perdeu o tempo assistindo alguma coisa que não valia a pena, em uma coisa divertida, que é o novo quadro Me Poupa Netflixei. Quer saber um pouco mais sobre o que se trata? Então vem comigo depois da vinheta. E aí galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Alexei e sejam bem-vindos ao novo quadro aqui do canal Me Poupa Netflixei. Antes da gente começar, eu queria deixar aqui um Feliz Natal para todo mundo que tá me assistindo nesse dia 25. Saúde, paz, prosperidade e que logo logo essa pandemia acabe e a gente volte a fazer as nossas coisas normalmente, né? E hoje, para alegrar um pouco mais o Natal de vocês, eu resolvi trazer um conteúdo diferente. Explicação rápida. Me Poupa Netflix é um novo quadro do canal onde eu vou falar para vocês de vários filmes horríveis que não prestam e vocês nunca devem clicar para assistir no conteúdo da Netflix. É, isso mesmo. E hoje é a vez do triste filme Uma Missão de Natal. Vale ressaltar, pessoal, que essa ideia ela já existia num outro canal bem grande, bem conhecido, chamado Cronosfera, só que lá ele faz esse resumo de obras horríveis no conteúdo dele. E eu me divirto muito com aquele quadro. Então eu resolvi trazer aqui pra vocês que me assistem e transformar pro conteúdo da Netflix. Dito isso, eu espero que vocês não gostem nem um pouco desse filme e... vamos começar a falar mal dele. Uma Missão de Natal. Por que diabos esse filme existe? É como se fosse uma prova de resistência, só que no final, ninguém ganha, todo mundo perde. Quem ganhar ou quem perder, vai ganhar ou perder. Vai todo mundo perder. Agora, contando um pouco da grande ideia desse grande roteiro que nós temos aqui, nós temos uma protagonista que é assistente lá do Congresso de Washington, e aí ela tem que ir visitar uma base aérea com ordens de encontrar alguma coisa que seja imprópria lá dentro da base, pra fechar ela. E a grande motivação dela pra ir lá é porque ela vai receber uma promoção. Aí, motivada, ela vai pra lá, pra aquela base aérea, na região de Guam. E aí, lá em Guam, ela é recepcionada pelo capitão das forças aéreas, Andrew, que infelizmente é interpretado pelo Alexander Ludwig. Eu digo isso porque eu gosto da atuação dele, eu gosto do cara, mas sinceramente, que mancha na carreira. What was that for? E aí esse tal de Andrew tem a missão de mostrar pra ela tudo o que acontece dentro da ilha e fazer com que ela entenda que a base é importante e não pode ser fechada nunca. E é aí que começa a desgraça desse filme. Sério, os primeiros 15 minutos de filme tu pensa, tá, tudo bem, vai dar. Vai dar! E aí depois, gente, ladeira abaixo. Ladeira abaixo. Tá brincando, né? Diz que é brincadeira. Primeiro, é óbvio que eles vão se apaixonar, porque isso aqui é uma comédia romântica. Mas, meu Deus, não existe química nenhuma ali. Eles se detestam desde o primeiro momento, e aí, do nada, a protagonista, que era uma mulher super mesquinha, gira uma chave dentro da cabeça dela. E aí ela é atingida pela magia do Natal e vira uma pessoa boazinha, prestativa, além de se apaixonar pelo cara que encheu o saco dela o filme inteiro. Tá brincando, né? Diz que é brincadeira. Mas é sério, gente. Os momentos das olhadas amorosas deles é de dar vergonha. Sinceramente, se qualquer um de nós tá andando na rua e olha pra um cachorrinho que tá ali balançando o rabo, fazendo uma festa pra nós, a gente olha com mais amor do que a troca de olhares desses dois que não convence nunca. Sinceramente, os personagens sem profundidade nenhuma, salvo alguma coisinha ali do capitão, que tem a relação dele lá com a família, que tá longe, e ele quer passar o Natal com eles, porque eles tinham uma tradição familiar, mas é só isso. Depois disso, não tem mais nada. E além dos protagonistas, os coadjuvantes não agregam em nada, um bando de diálogo vazio jogado ali no meio, umas piadinhas sem graça, e os personagens completamente estereotipados e sem personalidade nenhuma. Tá, deixando um pouco isso de lado agora, eu vou explicar pra vocês um pouquinho o porquê que o nome do filme é Missão Presente de Natal. Funciona da seguinte maneira. O pessoal das forças aéreas dessa base, eles têm um projeto completamente voluntário, onde eles conseguem juntar várias coisas, que não utiliza dinheiro do governo, nem nada que gere gastos pro governo. E através disso, no dia 25, eles saem com os aviões das suas bases e passam
por toda a região ali de Guam, distribuindo umas caixas gigantes com suprimentos, livros para a educação das crianças, ranchos, coisas de tecnologia, para aqueles povos que vivem praticamente isolados. E sim, né, gente, esse tipo de ação é muito bacana, é muito legal a gente ver isso. E em vários filmes lá dos Estados Unidos eu já vi muitas e muitas instituições que fazem ações desse tipo. Só que aí, gente, com umas atuações muito, mas muito fracas, um roteiro que não se sustenta nunca, completamente vazio, além de vários momentos onde a gente consegue ver que os atores estão se valorizando pra câmera, assim. Ficando de frente pra ela pra pegar um ângulo bacana. Sério, ridículo. Totalmente ridiculíssimo. Tudo isso faz com que essa história bonita se perca. E o pior de tudo é que é uma história verídica. É uma história legal, realmente acontece lá nos Estados Unidos. Mas foi muito mal executada como filme. Sério, muito mal executada. E assim, tudo isso que eu apontei até aqui não é nem o maior defeito desse filme. Sabe qual é o maior defeito desse filme? É que ele é inteiramente realista, o tempo todo entregando pra nós uma história que é próxima do mundo real, de coisas que a gente vive. E aí os caras me colocam, sério, vocês não vão acreditar, uma lagartixa 3D no meio do filme. Sim, é sério isso. Tem uma lagartixa 3D que fica na parede do lugar onde a protagonista tá alojada. É horrível. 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 Horroroso. Horrível. É uma lagartixa verde musgo. Parece aqueles dinossaurozinho pequenininho que a gente coloca na água e aí no outro dia ele fica gigantão e completamente deformado. É tipo isso. Horrível. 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 E pra piorar a situação, a protagonista ainda interage com a lagartixa, dá tchauzinho, fala com ela. Sério, gente. Os caras colocaram uma lagartixa 3D no filme realista! Vai fora! Esse aqui é o Alexei revoltado, tá, pessoal? Ele vai aparecer mais vezes aqui no canal agora que eu trouxe esse quadro. Então vão se acostumando, tá? Tá, vamos lá que eu ainda tenho que contar o final do filme pra vocês. A mulher acaba se apaixonando pelo cara, e aí eles fazem de tudo pra que a missão seja um sucesso, pra que a base não feche, e que essa boa ação continue acontecendo todos os anos pros povos ali de Guam. Aí até a mulher que era chefe da protagonista dá o braço a torcer, vai lá, participa da missão junto com eles. E aí tem vários takes desperdiçados das caixas sendo jogadas dos aviões. E a gente fica tipo 2 minutos vendo sempre a mesma coisa. Aí tá, beleza, deu tudo certo. Os nossos protagonistas estão voltando pra comemorar o Natal. E aí vem um momento assim, ó, que era pra ser o clímax. O clímax do filme. Porque a protagonista, ela consegue fazer com que a família do capitão venha até a base aérea pra passar o Natal com ele. E aí tu pensa, beleza, agora sim, eles vão entrar lá dentro, ele vai ver a família dele, vão se abraçar. E pelo menos vai ter um final bacana e condizente, sabe? Pra salvar o filme de uma certa forma. Mas não. Adivinha o que acontece? Eles nunca entraram na casa. O filme acaba antes dele entrar na casa. E sabe como é que o filme acaba? Daquele jeito clássico de comédias românticas. O casal protagonista se beija apaixonadamente. E aí a câmera pega um plano geral, onde eles se beijam no meio, e o céu tá estrelado de noite, e é uma porcaria. Os caras conseguiram fazer um filme tão clichê, do início ao fim. E aí quando eles chegaram no final, que tinha chance de consertar, fazer com que a única parte do roteiro que tinha um drama bacana construído ali tenha um desfecho bonito, eles não fazem isso. Eles terminam antes e fazem a pior utilização de clichê que eu já vi em toda a minha vida. Porque até no vídeo que eu falei do filme do Leandro Hassum, onde ele utiliza um roteiro clichê, eu defendi que a gente tem que saber como utilizar o clichê para tornar interessante para o espectador. E agora, se você já viu esses dois filmes, compara, bota um do lado do outro. Tudo bem no Natal que vem, um roteiro clichê, mas que te faz rir o tempo todo, e Missão Presente de Natal, um roteiro clichê com diálogos vazios, que não dá vontade de assistir nem 20 minutos da trama, e os caras ainda me perdem o melhor momento, o clímax do filme, fazendo um final mais clichê de todos os filmes românticos que existem no mundo. Francamente, eu tenho vergonha de ter colocado ele aqui como uma recomendação no Novidades Netflix de novembro. Deu vontade de ir lá no meu vídeo e deletar a parte onde eu recomendo esse filme. Do fundo do meu coração, pessoal, me perdoem, porque eu assisti esse filme e eu não recomendo ele pra ninguém.
E assim, o esquecível e deplorável filme Missão Presente de Natal entra oficialmente para a lista dos piores filmes que se podem assistir dentro da Netflix. Sinceramente, não me dá nem vontade de dar nota pra ele. Mas, como é algo que já é clássico aqui do canal, eu finalizo uma Missão Presente de Natal com a nota 2. Só porque ele é baseado em fatos reais de uma boa ação que realmente acontece no nosso mundo. Mas e aí, pessoal? Vocês gostaram do quadro novo? Gostaram de ver esse lado um pouco diferente meu, analisando filmes que dá uma tristeza de assistir? Comenta aqui embaixo se vocês curtiram, se vocês deram risada, se vocês viram esse filme e concordam com o que eu falei aqui. E também, pra eu saber que vocês realmente gostaram desse quadro, deixem um like ali embaixo, porque daí eu vou começar a trazer mais e mais filmes horríveis da Netflix que eu nunca recomendaria pra vocês. Vai, vamos combinar. Se você deu risada em algum momento desse vídeo, se inscreve e deixa o like, beleza? E dito isso, de novo, eu desejo pra vocês um Feliz Natal, encontro vocês no próximo vídeo aqui do canal, um beijo pra vocês e até a próxima!